tem dois rapazes invadindo o sítio lá, ó. Olha lá. Estão beirando o tanque. Será que os tanques, olha lá, vai, os dois vai com pescar, vale pescar com os dois lá. Ah, mas a placa tá lá, pô. Os caras que os caras não tá enxergando? Olha lá, daqui você tá vendo perto da praia, tá descalço. Ah. Uma mala? O que que ele tava com aquela mala na mão lá? Não sei não, hein? Desce lá, corre e vê o que que eles dois lá. Qualquer coisa você me chama lá. O que que eu vou lá? Deixa lá. Vou indo lá, rapidão. Vai. Fazendo, hein? Tá vendo aqui que é o sítio patrão, pô? Tá vendo que não pode pescar? Olha o que vocês fizeram! Aqui, ó, proibido pescar! Não fala, não? Hã? Aqui, ó, não pode, olha o que vocês fizeram aqui! Vai embora, vai embora, vai, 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 vai! Vamos, vamos! Aqui, ó, vamos! Vai logo, vamos! Doutor? Meu Deus, qual dos dois que é o doente? A doente é ele. Eu vou examinar o que está mais doente. Quem, pronto, quem pronto. Tá mais doente? Eu estou pronto para o senhor. Senta ali, por favor. Ele está mais doente. Espera um pouco, doutor. Vai sentando aí. Olha, aí que nós achamos aqui, ó. Eu sou falalar. Falalar? Falalar. E se não nós falar, nós não falava, doutor. Eu achei mais uma coisa, ó. É um gravador isso? Seu carimbo. Não, não é gravador. O aparelho veio do... do céu. Quem tá doente é eu, não sei, deixa eu falar. Ele tá doente, só vai tomar e fala, vai doente. Quem é esse daí, ó? Mide, mide. Mide pressão. Pode medir. Não vai sair disso mesmo. O senhor tá meio pálido, o que que tá acontecendo com o senhor, tá? Ah, é uma pescaria. Esse cara é culpado, ele me levou numa pescaria. Eu não. Fui muito judiado no senhor. E também tem outra coisa, eu tava 2, 3 dias sem comer. Essa gravata aqui que tá... Nós sem comer que nós dá vontade até beber esse negócio aqui. A pressão tá alta. Tá. Quanto? Quanto tá? 20, aqui? 20 por 12. Nossa, só? O senhor tá comendo muito sal, muito... Eu chegou até uns 40, chegou até uns 40. Ah, nós come de tudo, o que aparece, nós come sarna, nós tem que evitar isso. Gordura, nós come tudo, só que no momento nós tá comendo nada, faz 3 dias que nós tá sem comer. Tem que fazer caminhada, fazer exercício. Mandar velho caminhar, não chega nem na esquina. Vou passar uns exames. Passar uns exames pro senhor? É, mas. Aí, o senhor vai fazer os exames. Isso. Mas eu tenho. O que vai acontecer?
Eu tenho os exames aqui que ele mandou fazer. Exame? É, já trouxe pronto, doutor. O exame? Ele mandou fazer. O exame. Por parte do médico? É? Exame. Ah, daí, ó. O número 1. Esse é um. Cê... Mas essa urina aqui não vale. Eu mejei no vidro lá no meio do mato. Tem que colher a urina de manhãzinha. Mas foi cedo, 4 horas da manhã. Olha o 2. O 2, ó, esse daqui também correu cedo. Olha que bonito ficou. Aí, é um bolinho. Esse foi exame. Cedo ainda. Doutor. Isso aí tem que ser num vidrinho. Não, mas no vidro não cabe. Pergunta pra ele, não cabe. Ó, ele tá quentinho ainda. Põe sim, mão, dele mesmo, doutor. Ó, tá quentinho. Eu nunca vi um absurdo dessa, tem tantos exames de experiência de médico, nunca vi uma coisa. É, fez uma sim, força. Deixa eu ver. Nossa, experimenta, doutor, um pedaço aqui, experimenta esse. O doutor tá mal. Cadê a. Nossa, o exame de urina aqui. Isso, dá pra ele. Dá um pouquinho, doutor. Eu tenho um negócio aqui. Ajuda. Vai ajudar a salvar o doutor. Doutor? Ó. Oh, tá passando mal. Esse é bom pro senhor, doutor. Tá passando mal. Tá passando mal. Vamos tirar daqui. Pera. Vamos tirar. Pera, não vai tirar, mas o senhor não quer um pouquinho desse? Ajuda. Pera, ele vai. Ajuda. Tirar. Vamos. Ajuda. Cara. Não vai tirar o doutor daqui? Vamos levar ele pra lá. Vamos. Ah, Santa Cor. Quer se limpar um pouco? Você lembra? Coitadinho, vem nervoso. Oh, vamos ganhar dinheiro. Mata os outros e depois fica nervoso. Vamos ganhar dinheiro. Vamos. O doutor passou mal. Sim. Você consulta, eu recebo o dinheiro. Hora que nós tiver com o bolso cheio, vai vaga. Vamos aguardar a primeira vítima. Já bebi não. Viu? A campainha tocou. Dinheiro do bolso, vai. Acho que algum doente está chegando. Pode entrar. Próximo, vamos, você tem que almoçar. Dá. Sentar. O senhor tá bom? Sim. Não, não tô bom. Não, seja bem-vindo. Seja bem-vindo. Seja bem-vindo. Isso, parece que tá. Parece. O senhor acertou com ele? Primeiro não. O senhor acerta com ele pra nós começar a conversar. Que eu, quanto que é? Eu já levei muito cano, já a tem entrada, que sair pra o celular. Quanto é a entrada? Quanto que é? Não é entrada. O senhor me dá uns R$300 pra. Começar com surta, depois o senhor vem mais duas vezes, são mais duas vezes de 500. Pode ser cheque? Pode. Se tiver fundo, pode. Não, mas consultar. É cheque do senhor mesmo? Não é. Não é? Ah, tudo bem, a gente dá um jeito, a gente tenta sortar o cheque. É 310, mas 10 o senhor pega com o senhor trazer os 500. Então guarda o dinheiro aí que depois nós precisamos. Bom, vamos ao que interessa, né? O senhor tem o quê, por acaso? Muita dor no peito, doutor. Dor no peito. Dor. Ai, porcaria. Dor no peito. Isso. Mais o quê? Não, é só dor de cabeça também. Dor de cabeça. Cabeça. Mais? Não, por enquanto é só isso, doutor. Dor no peito, dor de cabeça. É uma coisa, que a dor de cabeça pode vir da pressão, a dor no. Dor no peito pode ser o coração e também pode ser outras coisas que nós precisamos examinar. Examina a pressão do homem e eu vou ver o coração dele. Estica o braço. Para ver como é que tá. Coração. Ai. Tá soprando. Tá baixando. Tá baixando, doutor. 18. 17. 16. Puxa o bolo. Sorta. Puxa o bolo. 15. Continua, senhor. Não me atrapalhe, meu consorte. Puxa o bolo. O negócio aqui tá feio. Sorta. Quanto ruim, doutor? Olha. Vamos ver. Coração deve ser aqui. Bolo. O senhor está precisando um especialista que somos nós. Nós entendemos do caos. Ele é especialista da região. Melhor. Essa dor no peito, por exemplo, ela traz muitas causas. Bom, quanto deu a pressão do ar? É a mesma. Que mesma? Do outro paciente.
Ah, sim. Então eu vou dar o mesmo remédio do outro paciente. Remédio bom. Agora, ele é bom. Não vai te matar, não. Pode chegar. Agora, esse do coração, certo? A gente vai fazer o seguinte. A gente vai dar o senhor... A gente vai dar um exame para o senhor fazer também. A gente vai fazer já um exame para o senhor já, porque pode ser. O senhor que idade tem? 48. Está na hora daquele. Aquele exame. Aquele exame. O senhor é acostumado a fazer o exame anual? Não, eu nunca fiz. Anual. O anual. Então, o senhor dá licença, nós vamos fazer o anual. E esse exame anual, o senhor não precisa ter medo, não vai sentir nada, é firme, aí... Não dói nada, hein? Não, olha, porque tá aí, não, o senhor pode ficar sossegado, porque o senhor mostra jeito, o senhor vai com jeito, certo? Ó, vamos ali... Dá licença, eu vou mostrar. Ó, primeiro o senhor faz o seguinte... Eu vou ajudar o senhor. Primeiro o senhor vai... Cinco braços. O senhor fica assim, aí. Eu vou examinar o senhor, primeiro... Doutor, mas não é não, doutor? Não dá. Dói, não dói. E eu não sinto nada. Vamos examinar o senhor desde baixo em cima. Depois nós vamos ver como é que tá. O senhor dá licença para mim? Não queria, né, mãe? Fazer o quê? Ah, não. É um minutinho, já tá pronto. Pode vir. Ou já acostumou ficar tá vendo? Não doeu. Não, aqui não. Não doeu. Aqui não doeu. Não dá nada. Mas eu vou passar um remédio pro senhor. E o senhor vai tomar o remédio, o senhor compra ali na farmácia. Ou o senhor vai lá onde a prefeitura dá o remédio. O senhor toma, O senhor toma, passa o anestésico, que agora no momento não tem. Eu cedi para outro paciente. E o senhor vai tomar esses comprimidos, certo? Tá bom. E volta daqui dois meses, daqui um mês. Se gostou, volta todo mês. Se não gostou, cada seis meses. Mas volta a pagar nós, que o senhor tem mais duas de 500. Tá bom? Tá bom. Lê pra ele isso aqui, entrega pra ele. Você pode voltar. O senhor seja bem-vindo. Sim. O remédio que o senhor vai tomar não dói nada. O remédio é garantido que não dói. Pensamos um bom. Não, mas esse aqui não vai doer, não. Mas esse é normal. Esse é normal. Toma direitinho. Se você tomar lá... Vai ficar. Toma lá da cá. Toma lá da cá. Mais ou menos. Tá bom, doutor. Obrigado. Muito obrigado. Não se esqueça de voltar, que eu gostei de examinar o senhor. Eu vou chamar o outro. Tá bom. Pode entrar o outro. Esse rendeu, hein? Esse rendeu. Boa tarde. Boa tarde. Por favor, o senhor se senta. Tudo bom? Mais ou menos, tem umas gordinhas nas costas. Umas gordinhas? Pera aí, o senhor fala com o doutor. O senhor aguarda um pouquinho, tá? Às vezes ele demora no banheiro, faz uma forcinha a mais. É. Mas ele vem. Tá chegando. Ah, daqui a pouco ele chega aí. Ele tá chegando. Já tá chegando? Mais um cliente. Opa! O senhor tá bom? Ô, doutor, agora por vai, enquanto, doutor. Por enquanto, né? Agora vai, doutor. Por enquanto. Né? Sim. Agora vai, agora. Nossa, o senhor já sabe, não sei se ele explicou pro senhor. Mas aqui ninguém é responsável de nada, tá? Só para você ver. Mais ou menos. Nós queremos fazer o seguinte. Melhorar a freguesia cada vez mais. Então, o senhor vai falando o que o senhor tem, que eu já vou fazendo a consulta de quem? Dor nos olhos. Dor nos olhos. Vai de porco? Não, só nos olhos. Só nos olhos. Dor no ombro. Dor no ombro. Dor nas costas. Dor nas costas. Dor no peito. É, bem. Dor no joelho. Nossa, cada dor, ó. Vai seguindo. Por aí, para por aí. Daí por aí. O senhor já fez exame da próstata? Já? Vai fazer de novo. Eu vou examinar seus olhos, já que está com os olhos com problema. Tá bom? Doutor, a entrada. Sim, eu estava me esquecendo. Entrada. Obrigado por você me lembrar. Escuta, nós não trabalhamos de graça. 350. Por favor. Já tem dinheiro. Não, você está pensando que nós é bom o seu, né? Aqui, ó. O senhor... $200, doutor. Tá bom, força aí. Depois, o senhor vai voltar aqui e fazer umas duas consultas se sobreviver. Se sobreviver. Se sobreviver. Larga na camisa, velho. Aí. Vou rasgar a camisa que só tem essa. Aí. Toca a cadeira mais pra frente que é pra mim examinar aqui atrás de você.
Aí, vai, pra frente. Levanta. Aí. Agora, examina aqui. Cutuca no rim. Ou conhece agora a orelha. Que? As orelhas. Respira, velho. Respira fundo. Aí. Mais fundo que isso não dá, doutor. Mais na teta, respira. Aí. Não dá. Tá mal, né, velho? Barriga tá louca, você almoçou hoje? Não, ainda não. Não? Abre os olhos. Tá mal. Boquinha. Tá bom pra tirar um soro. Mas nós vamos dar um jeito, velho. Vamos fazer o seguinte. Nós vamos fazer a cirurgia no senhor. De tudo que você pensar, você vai guardar inteiro pra casa. Só que antes, o senhor vai assinar um testamento. O senhor não tem família, né? Mais ou menos. Mais ou menos. Então não tem. Então o senhor assina um testamento aqui. Em duas linhas. Um é o testamento, o outro é passando tudo pra nós se caso der uma zebra. Zebra. Se der zebra, você não pega nada. É, não, dá um jeito. O senhor assinou aí, acabou. Perdeu seguro. Segurinho de vida. Aí, já tá bom. Então nós vamos fazer a cirurgia do senhor, eu não vou perder muito tempo e ficar falando. Operar, ó. É o seguinte, eu tô com dor na perna também, mas eu é só passar a pomada, é bicheira. Vamos fazer o seguinte. Não é nada. O senhor fala o seguinte, entra lá atrás com esse rapaz, toma um banho, troca de roupa e me espera. Que lá nós vamos ter uma segunda conversa. É a primeira cirurgia, doutor? Sim, leva ele. Vamos fazer a primeira, depois fazer as outras. Vai, entra por aqui. Faz favor. Vai. Ô, velho. Você trouxe cueca reservada ou não? Pera, deixa eu ver. Ah, usa a minha mesmo. Você tá com cueca pra ele? Usa a minha. Tá, deixa eu ver então. Deita aí, velho. Ô amigo, tudo bem? Tudo bom, tudo bom. Cadê essa luva preta? A luva preta? É. É, a gente trabalha também no IML. Aí, questão de economia, a gente vem com a mesma luva. Aproveita, né? Aproveita, é. Mas fica preocupado, não. Que eu vou dar uma anestesia. Ah, é fraquinha. Aí o doutor já vai chegar. Pera aí, você não vai sentir nada. Mais uma injeção em você, mais uma anestesia pra garantir. Sim, tá bom? Sim. Ah, tá mesmo todo. Ah, mas passageiro. Dormiu. Esse é o paciente que tá ajeitou, velho. É, tá? Primeira cirurgia, doutor. Eu vou tirar essa luva aqui que ele já dormiu. Tá anestesiado, tem que ver tudo certo. Vamos fazer aquele exame primeiro para ver tudo. Né? Exame, doutor. É. Pode levantar o pé dele? Dá uma levantadinha. Ai, um pouquinho. Deixa aí. Ih, o velho cagou. Foi lá. É, tá mais ou menos. O velho tá inteiro ainda, velho. Vamos fazer essa cirurgia logo que tá chovendo. E. Eu não gosto de tempo de chuva. Né? Vamos começar. Isso, vai. Tá, começo. A faquinha. Começo. Aqui para ajudar. Cartelinho. Vai, meta o pai. Aí, agora me dá o... Dá a serrinha. Não, a serrinha. A serrinha? Isso. Isso. Corinho cortou, corinho do velho. Agora outra lá para terminar com o ossinho que está aqui. Vai cortar o osso? Vai cortar o osso? Vamos, vou cortar o osso. Porque agora tem que abrir e verificar lá por dentro. Aqui. Tá? Aqui ó, o osso. O osso. Vamos lá. Atenção, deixa eu pegar esse osso do lado aqui. Tá bom, doutor? Já cortou. É, vamos ver. Cortou o osso, né? Vamos ver o que temos aqui. Aqui para você enxergar melhor. Isso. É, não estou meio. A gente já fica meio estranho. É, velho. Você não sabe como é que você está. Como é que chama aquele negócio? Você não sabe o que está por dentro. Como é que chama aquilo ali? Fezes. Cortou a fezes. Sim. Cortou. Deixa eu ver. Cortou a tripa. Vê direito, vê se é mesmo. Esse saiu. Pedaço do fígado. O fígado? É. Aí frita.
Olha, ó, que corte. Esse é corte bom. Ô, velho. Tá com diabetes também, doce? Tá doce. Põe do lado. Do põe lado. Depois. Tem mais. Do lado. Vai, sangue só. Ó, tem mais um aqui que ela vai tirar. Vai tirar também, doutor? Ah. E depois, põe? Ó, ó. É muita pinga. Tá amarelo. Quem tá botou? Amarelo. Pinga, cigarro. Ah, põe pra lá, velho. Esse coitado já. Pra lá. Vamos pro velho, pro doutor enxugar a mão. Vamos. Senão não dá pra continuar a cirurgia. Aí. Aí. Agora, vamos dar andamento no caldo, né? Faz favor, uma mangueira para entubar ele, que parece que ele está meio... Tubo! Esse aqui é do material de construção. Tubo aqui. Tem importância. É para enfiar no velho. Vai desenrolar ele? Né? Desenrola? É. É o coração olha, dele. Coração, tá bom. Tá bom. Tá bom. Tá bom. Aqui eu sopro um pouco. Sopro. Aí. Agora deixa eu fazer Trema. Treina? É sim. Treina. Vai sem treina mesmo. Faz boca a boca no velho. Eu não posso. Boca a boca? Eu não posso. É, faz você. Não dá pra você fazer? Dá. Aí. Beijo de amor. Mata eu também, é. Doutor. Pode dar você. Essa cirurgia. Pode dar você desenho que esse. Vai. Esse aí não. Pode acender o. Vai? Ah, meu Deus. Ainda bem que ele assinou o testado com nós. Tá ruim, velho. Velho! Oi, tá se mexendo. Não, tá morrendo. Acende a vela, coitado. Quer que reza pra você, velho? Ele tá meio acordado ainda. A anestesia não fez, não, fez tá efeito. Morrendo. Tá voltando a anestesia. É. Vamos embora, tá voltando a anestesia. Vamos. Eu queria alguma coisa. Ó, guarda a anestesia e vai na cabeça. Não, né? Não, fica quieto. Se voltar, você mata. Tá. Não mete coisa. Tá bom? Então deixa a coisa aí. Põe a vela. Deixa ele que reza aqui. Põe pinga aqui, velho. Aí. Pinga. Mais tarde que não vai tomar. Se sair vivo dessa. Coitado. Você avisa a família, não? Vou avisar a família. A família vai pegar nós. Você tá doido. Então vamos ver. E a grana?